Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa primeira aula extra de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão ET081. Hoje é o dia 20 de abril de 2023. Neste momento são precisamente 14 horas e 49 minutos. Como sempre, nós estamos ao vivo pela Twitch. Então, se tem alguém aí acompanhando, pode deixar a sua participação aí na área do chat. Esta é uma aula extra, mas o conteúdo é único. Então, trata-se do conteúdo original de ET081. E nós vamos alocar para essas aulas extras a abordagem dos atuadores que nós vamos estudar aqui em ET081, que seria seria os sistemas de iluminação e os motores. Então hoje vamos começar com luminotécnica. Então nessas aulas extras nós vamos ver luminotécnica, que eu acho que vai render duas aulas de 110 minutos. E a parte de motores que também eu acho que vai render também duas, horas de, duas aulas de 110 minutos. Então nós teremos aí talvez quatro é, aulas extras ou mais. Mas então vamos prosseguindo. Vamos só verificar aqui se está tudo funcionando aqui. Ok. Então vamos ajeitar aqui o microfone. E vamos lá. Vamos aqui para a nossa apostila. Leiamos... Capítulo 8 Luminotécnica O estudo da implementação e utilização da iluminação artificial seja em ambientes externos ou internos é chamado de luminotécnica mundo da elétrica ou seja, a luminotécnica ela aborda a iluminação artificial ou seja, não é a luz do sol então iluminação natural nós entendemos a luz proveniente do sol podemos até colocar aqui ó é, por iluminação natural entendemos é, como sendo a iluminação solar. Pronto. Então aqui nós temos no latim a palavra luminus. E dessa palavra luminus vem a palavra aluno. Então, aluno é aquele que não foi ainda iluminado, é aquele que que será iluminado, vai vai se transformar em um iluminado. Então, ele é um neófito, ele é um ingressante aí, digamos assim então tem a palavra lumini aqui também. Inclusive, por volta de 100 anos atrás, a palavra aluno era escrita com M I N aqui. Era alumino. Depois tiraram aqui o, o o M aqui. Nós temos aqui a a norma ABNT NBR ISO CIE. Nós já vimos todas essas siglas. 8995. Parte 1 do ano de 2013, 10 anos já, que fala sobre iluminação de ambientes de trabalho. Mas, na verdade, esse trabalho aqui não é trabalho no sentido remunerado da palavra. Trabalho aqui é alguma coisa que você está fazendo. Então, você está na sua casa, você está é, na cozinha preparando alimentos, isso é considerado trabalho. Você está varrendo o chão da sua casa. Isso é considerado trabalho aqui nessa interpretação. Por iluminação natural entendemos como sendo a iluminação solar, foi o que nós falamos aqui agora. O dimensionamento de janelas e de telhas transparentes também está incluído na luminotécnica. Então, o sol é a iluminação natural, mas a maneira como você permite que a luz solar penetre no seu ambiente de, de atuação. Isso também é entendido como luminotécnica. Então é, é janelas, telhas, até mesmo a, a coloração das paredes para absorver a luz solar. Tudo isso daí é abordado na luminotécnica. Vamos ver. A iluminação é medida por meio do luxímetro. Luxímetro é um equipamento que tem por função é medir a intensidade do feixe luminoso. A medida de luz, aqui, a medida de intensidade, né? Intensidade de luz é expressa em lux. E o plural de lux são luxes. Aqui. Hoje ninguém mais fala assim, mas antigamente, quando você ia comprar uma câmera é, eles falavam é, de quantos luxos ela era, câmeras filmadoras. Então, quanto menos luxes tinha a sua câmera, melhor ela era, porque maior era a sua capacidade para filmar no escuro. Então eu lembro que a nossa primeira câmera filmadora era naquele formato é, é, High Gate, é, Super 8 milímetros. Eu que nós pagamos mais caro por aquela câmera, porque ela tinha menos lux, luxes, então ela filmava em ambiente escuro, mas hoje isso daí tornou-se irrelevante, porque hoje qualquer celular ele já tem capacidade para filmar em baixíssima iluminação. O fluxo luminoso é medido em lumen, então o plural de lumen é lumens, o lux é a densidade de fluxo luminoso. Então, um lux é um lumen por metro quadrado. A gente não vai entrar nesses detalhes, a gente não vai usar essas medidas aqui. Então, nós mencionamos isso apenas a título de curiosidade. A iluminação é o agente do iluminamento. Então, nós temos essas duas palavras aqui que a turma confunde. Então, iluminação é o agente. Iluminação é a consequência. É como, por exemplo, nós temos aqui: a, a isolação é o agente do isolamento. É, é a, a condução é o agente da condutância ou condutibilidade. E assim por diante. A norma, essa, essa norma aqui, que está aqui, é, determina o nível de iluminamento mínimo para cada tipo de instalação predial e para cada tipo de atividade tem uma, uma iluminação diferente. Por exemplo, você já deve ter visto isso em farmácias, drogarias, quando você vai lá à noite é uma iluminação muito forte, porque a norma diz que farmácias e drogarias têm que ter uma grande iluminação, que é para que o farmacêutico e o cliente é, possam ver ali e verificar a data de validade. Do, do medicamento E também para que o farmacêutico possa é, Interpretar, possa ler corretamente ali A receita médica Também Salas de aula deveriam né, também Ter uma iluminação muito grande é, e, e, Infelizmente Nós temos aqui Algumas salas aqui Que, que estão com uma iluminação muito ruim é, Ontem mesmo né, na, na aula de im 002 é, ontem à noite nós comentamos ali em sala de aula... Que aquela sala ali... Tem uma iluminação que deixa muito a desejar... Mas é, ela está contra a norma... Porque existe já a norma... Para o nível de iluminamento é, mínimo... Exigido em salas de aula... Vamos lá... Um dos locais onde... Já falei aqui... Ó, são as farmácias... Luminância... É a medida de densidade de uma luz refletida numa dada direção, cuja unidade no Sistema Internacional de Unidades é a candela por metro quadrado, CD barra M2 aqui. Também, nós não vamos usar essas unidades aqui, estamos colocando apenas a título introdutório. Iluminamento, intensidade de iluminação ou iluminância... É, é, é tudo a mesma coisa aqui, ó. Iluminamento, intensidade de iluminação, o iluminância é, é uma grandeza de luminosidade que faz relação entre o fluxo luminoso que incide na direção perpendicular a uma superfície e a sua área. Só um minutinho. Vamos lá, vamos prosseguir, que só ajeitar aqui. Temos alguém online aí? Se tiver aí alguém online, dá um alô aí, por gentileza, aí na área do chat, só para a gente saber. Vamos prosseguir. Então, aqui nós temos uma foto de um luxímetro. Então, você tem que ter essa região aqui, que é para absorver o feixe luminoso. Ok. Exemplos de fontes de luz. Nós temos o Sol, que é a luz natural. A, a Lua também. Só que há uma diferença entre a, a luz do Sol e a luz da Lua. A, a luz do Sol é a, a é luz fornecedora de energia térmica. E a Lua é a luz é, é, que é resfriadora, né? É, me fugiu agora que é a, luz, a luz que retira, né, a energia térmica. Então, aqui é que a luz resfriadora. Isso é algo realmente muito interessante. Já existem pesquisas, os caras já provaram isso, que à noite a, a região que está recebendo o feixe luminoso proveniente da luz tem uma temperatura inferior à região que não tem o feixe luminoso da luz, ou seja, a luz da lua ela resfria mesmo. Então, se você está com frio à noite em um descampado, é, é melhor você procurar uma região coberta para você não receber a luz da lua diretamente em você, porque com a luz da lua você vai sentir mais frio. E, e essa verificação que já, já está cientificamente comprovada de que a luz da lua resfria é, o ambiente é, é, lança por terra, é, derruba aquela teoria de que a luz da lua seria um reflexo da luz do sol. Não faz o, o menor sentido, porque é, se a luz da lua fosse um reflexo da luz do sol, então a luz da lua também seria uma luz, uma luz quente, que aqui é seria, e não é o caso. Então nós não sabemos o, o que acontece ali na lua, mas o fato é que. É, a luz da lua não seria um reflexo da, da luz do sol, seria aí uma outra coisa que nós não sabemos. Prosseguindo aqui, nós temos a fogueira, também chamada de pira. Então, aqui é. é inclusive, a palavra pirâmide tem esse nome porque era o local onde em cima ali eles acendiam a tocha de, de é, a, a adoração né, a, a, aos deuses ali. Vamos ver aqui, então, a madeira é queimada. Então, na fogueira aqui, a madeira é queimada para produzir luz. Vamos ver aqui. Só que a gente pode aqui. Uh, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Não, mas não era assim que eu queria. Ah, Então deixa quieto, vai. Vamos, vamos manter assim. Agora a tocha aqui. É, vamos só ver uma coisa aqui. Então, daqui veio a pirâmide aqui: Tocha, vela aqui. Então, a gordura é queimada para produzir luz. E é gordura animal. Então, realmente, a, a gordura animal é altamente é, é incandescente, vamos dizer assim. Até mesmo na preparação de alimentos. Você já deve ter visto isso quando você vai preparar um, uma peça de frango tem ali a, a, aquela gordura do frango aquela gordura começa a queimar na panela, por exemplo, a panela de pressão, panela de pressão não, na frigideira, e começa a evaporar a gordura, aquele, aquele vapor, aquela fumaça, entra em ignição de forma espontânea. Então, você leva o maior susto, de repente, aquela fumaça pega fogo. Então, a própria, a, o próprio vapor da gordura já é, é incandescente. Então, a gordura de origem animal é, é altamente volátil. E tem um grande poder de incandescência. Agora, a, a questão da tocha: nós, nós vimos aquela peça de madeira, né? O Minecraft, por exemplo, esses filmes medievais, tem aquele, aquele bastão de madeira. Aquele bastão de madeira é para você poder pegar a tocha e né? levar de um lado para outro. Mas o que pega fogo não é o bastão de madeira, nem aquela palha que eles colocam lá. Que é para uma, fazer uma ligação da gordura com a madeira. Seria a, a gordura mesmo. Aquela palha que eles colocam na tocha... É para dar uma sustentação à gordura. Senão a gordura ela escorreria pela madeira e iria até a mão do sujeito. Então aquela palha que existe ali... Serve para reter a gordura ali em cima da, da, da madeira. Mas quem pega fogo ali não é nem a, a madeira o bastão, e nem aquela palha, quem pega fogo ali é a, é a gordura de origem animal. Inclusive, no, nos tempos de Roma, na época ali do, do início da Era Cristã, a, o Império usava essas tochas humanas como iluminação pública, então os, os postes de iluminação eram feitos com, com corpos humanos, que eram tanto os corpos de pessoas que haviam morrido de forma natural, como também os corpos das pessoas que foram condenadas. Então, o que eles faziam era o, o empalamento. Então, o, o empalamento seria é, colocar o, o corpo, o cadáver, e, e a, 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 a estaca, é, no, no grego, seria stord a, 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 a estaca seria enfiada no, no, no cadáver pelo intestino... e aí então o corpo ficaria preso ali na estaca... aí então eles incendiariam aquele corpo... e por causa da gordura... a, a tocha ali... a tocha humana ficaria acesa por horas e horas e horas... E, a, até o início da manhã seguinte... então assim era feita a, a iluminação pública... em Roma... no, no início da era cristã... inclusive também existe até uma discussão aí sobre... A, é, como que Cristo teria sido crucificado porque é, o texto grego original é, usa a palavra storge, do, do grego. E tem até aquele texto que diz assim: é, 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 cada, um, é, isso, é, cada um tome a sua própria cruz e siga-me. Quando Jesus falou isso, cada um tome a sua própria cruz e siga-me, a palavra ali é storge. Storge significa estaca. Então é, as duas possibilidades são válidas. Poderia ser realmente aquelas duas madeiras ou poderia ser apenas uma madeira, porque inclusive até em português eles chamam de madeiro, né? E não cruz. Então ele foi pregado no madeiro. Então é porque a, a ideia era depois que a pessoa morresse ali pregada ali na, na estaca, o corpo era incendiado para servir como tocha de iluminação pública ali na época do Império Romano. Mas agora voltando aqui ao assunto, aqui ó, a vela a vela segue basicamente a mesma ideia da tocha, só que ao invés de usar gordura é, animal, a vela usa a acho que é parafina, se não me engano, que também é um elemento volátil. Se você derreter a parafina, ela pode entrar em ignição na sua forma é, evaporada então o ar ali pode pegar fogo você pode sofrer um acidente ali é perigoso lidar com isso mas então a, a vela ela permanece acesa não por causa do pavio não é o pavio que queima quem queima é a parafina em volta ali então é a queima da parafina que gera a, a luz da vela a, o pavio serve apenas para como guia para a tocha. Então a, a, a tocha, a chama é guiada pela, pela, pelo pavio. Mas quem gera a combustão ali é a, a parafina. É, vamos ver aqui. Então, é, então a, a parafina ela é um tipo de gordura, mas não é essa gordura animal que a gente conhece aí. Uh, inclusive, a palavra vela, ela vem de, do verbo velar, que é ficar em vigília. Então, vela é aquilo que mantém a pessoa em vigília, mantém a pessoa acordada. Vejamos aqui agora, lampiões e lamparinas. Então, aqui no caso, ao invés de usar gordura animal, é usado gordura, é, óleo. Especialmente óleos vegetais. É, no, nos tempos bíblicos era o óleo de oliva, óleo de azeitona e naquela época o, o óleo de oliva era usado pra, não somente para iluminação, mas também para medicina. Então o óleo era um remédio para curar doenças e também para alimentação também e ele é altamente combustível. Inclusive aquela famosa é, lâmpada do, da lenda do Aladin, é, na verdade Aladim são dois nomes, né? seria Alá, e, é, e jin seria, porque a palavra Jin, é, no, no contexto oriental, significa divindade, de J-I-N, é, é, seria uma divindade. É uma divindade na cor azul. Daí veio a, o nome das calças jeans, que em espanhol seria é, é, baqueiro, acho, acho que é isso. Mas então esse nome de calça jeans, a calça azul, tem esse nome porque a divindade jean é, é na cor azul, o gênio da lâmpada é na cor azul. E aquela lâmpada ali funcionava dessa forma também. Você tirava a tampa de cima, geralmente ela era rosqueável, né? aí você colocava ali o óleo de oliva ali dentro, aí você fechava a tampa, prendia, era para não abrir, para não esparramar o óleo, e tinha ali uma pontinha né, na, naquele objeto metálico, que era para você enfiar o pavio, você enfiava o pavio ali, o que acontecia? O pavio, ele pegava, ele era embebido no óleo, então por difusão, Aquele pavio, aquele feltro puxava a gordura, o óleo, para a ponta. É como funciona aquelas canetas de ponta porosa. Você tem ali no interior do tubo plástico, você tem ali um feltro embebido na, na tinta, na, no pigmento. Então era assim também com essas lâmpadas aí. Então a, aí na ponta ali você acendia, a, a, só que a ponta era, tinha contato com o oxigênio. Então a ponta. É, entrava em combustão e, e lá a, o óleo era consumido para gerar luz. E à medida que o óleo era, era consumido, ele era drenado ali da, de dentro do recipiente. Então, é, por difusão, o óleo ia para a ponta do pavio onde ele era queimado. Mas esses lampiões, essas lamparinas, estão caindo em desuso porque elas são muito perigosas. Porque se você deixa cair no chão, estando acesa, ela, ela pode gerar um incêndio, né? É, então, por causa do perigo, isso aqui caiu em desuso. Na verdade, as tochas também caíram em desuso, mas é, as velas ainda são bastante usadas, especialmente no Brasil, né? Porque a, a energia elétrica costuma sofrer muitas interrupções aqui no Brasil. Vejamos aqui. Agora nós temos as lanternas a pilha. Então, a vantagem aqui é a mobilidade, né? Então, com a lanterna a pilha você tem uma mobilidade que você não tem. Com as fogueiras, com as tochas, com os lampiões. E tem aqui as lâmpadas fixas. A vantagem da lâmpada fixa é a autonomia, né? Não tem o perigo da, da pilha acabar, né? Então, hoje, o que o pessoal usa mais são as lanternas e as lâmpadas fixas. Beber uma água. temos alguém aí acompanhando aí ao vivo se tiver dá um alô aí, por gentileza vamos ver aqui aqui podemos colocar aqui também aquilo que eu falei ah, só que vamos aplicar aqui o format. a palavra piramide é proveniente da Palavra pira Aqui. é o local elevado onde é, eram queimadas as ofertas dedicadas aos deuses nos rituais pagãos uns Pagãos da Antiguidade. Pronto. Uh, vamos ver aqui. Já falei aqui sobre vela, né? Que velar significa guardar, permanecer em vigília. Tochas, velas, lampiões e lamparinas geram luz por meio da queima de gordura animal ou vegetal. Sementes aqui, né? Uh, velas e lamparinas utilizam pavio... É, para guiar a gordura para o ponto onde ocorre a queima. Ah, aqui estão as figuras aqui. Aqui. É, aqui. Para vamos ver aqui. Para onde o óleo? Está difícil digitar aqui porque o microfone está em cima do teclado. Óleo é com é difícil digitar isso aqui, viu? Duzido por meio de difusão. Pronto. A palavra lâmpada é derivada da palavra relâmpago ou lampejo. Ok. Então aqui nós temos uma tocha. Lembra um pouco um palito de fósforo, né? mas aqui é a tocha. Então você tem que ter aquelas amarras ali para evitar que a gordura se desmanche, né? Para evitar que a gordura caia na mão do sujeito aí. É, ok. Aqui ó, nós temos a lâmpada. Essa daqui é uma lâmpada de barro. Geralmente costuma ter uma tampa aqui para evitar que é, é, algum acidente e tal. Mas ok, então seja como for. Aqui está o pavio. E a tocha aqui fora. Aqui, ó, uma é, lê, lâmpada a óleo, lamparina mais moderna. Então, eu tenho o recipiente de vidro aqui e o pavio aqui. Ó. Então, você tem que estar sempre substituindo esse pavio aqui, ó, porque ele é consumido. E se você quer apagar isso daqui, ó, como é que você faz? Você pode ir com o dedo aqui, ó, apertar, mas você pode queimar o seu dedo, né? Então, para não queimar o dedo, geralmente tem uma tampa, uma cúpula ou uma abóbada. Você coloca em cima aqui, aí o oxigênio acaba e a vela apaga. Então, é assim que você apaga isso aqui. E aqui uma vela é, é moderna. Aqui. A vela moderna é, é bem fácil de apagar. É só você dar um assoprão aí e pronto, já apagou. Existem aquelas velas mágicas né, de aniversário, mas aquilo já é outra história. Vamos lá. É, vamos ver aqui. Podemos até colocar aqui. É, lâmpadas. Tá difícil, hein, pessoal? Eu vou deixar tudo sem acento aqui. Das a óleo. Óleo. O é, podem ser apagadas por meio de. Tampas que obstruem a entrada de oxigênio. Ok. Vamos corrigir aqui. Perfeito. Vamos lá, vamos quebrar aqui. Então, agora aqui: definições perceptivas. Primeira definição, ofuscamento. O que é ofuscamento? Não tem nada a ver com o Fusca, o Fusquinha, aquele carro lá. Aquele carro chama Fusca porque é, o nome da, da, da empresa era Volkswagen. Então era chamado de Volks. Volks significa povo em alemão. Então Volkswagen seria o. O automóvel do povo. Wagen, vagão, né? É, é carro em alemão. Leiamos, É a sensação visual produzida por áreas brilhantes dentro do campo de visão, que pode ser é, experimentadas tanto como um ofuscamento desconfortável, quanto como um ofuscamento inabilitador. O ofuscamento também pode ser causado por reflexões em superfícies especulares. Então o ofuscamento é quando você fica momentaneamente cego porque você recebeu uma luz muito forte de de maneira repentina. Por exemplo, antigamente tinha aquelas salas de cinema localizadas em regiões centrais, por exemplo, e hoje em dia já não é mais assim. É, a norma a norma não permite, mas antigamente quando terminava a sessão de cinema, abria uma porta lateral e você saía por ali e já e já caía na calçada mesmo ali da, da em frente à rua e como o, o cinema era de dia né era cinema filme infantil então era horrível porque você caía chegava na calçada sem poder enxergar nada ali é, é, havia apenas um branco ali na sua frente então você podia ser vítima de um roubo ali um furto Alguém poderia ali agredir você porque você estava sem defesa nenhuma, você não enxergava nada. Então, precisa ter um, um tempo ali para a retina, para íris, né, dos olhos é, se acostumar com a ampla visualização. Então, isso é o efeito de ofuscamento. Ou às vezes, por exemplo, você quer olhar para alguma coisa, mas logo atrás tem uma fonte de luz muito forte e você não consegue enxergar o seu objeto. Por exemplo, você quer ver é, um monitor, a, a televisão. Mas logo atrás ali tem uma lâmpada. E você não consegue olhar para a televisão porque tem uma lâmpada ali logo atrás. Isso gera um desconforto visual. Ou então, também, como é muito comum, no trânsito, você está dirigindo e é de, é de dia, no carro que está na sua frente, é, o vidro de trás está refletindo a luz do sol. E a luz do sol vem bem no seu rosto. Isso daí pode gerar, ou causar um acidente, porque você perde a. a Capacidade de visualização. Tudo isso daí então é o ofuscamento. Agora vamos falar sobre cintilação. O que é cintilação? Ela pode provocar efeitos psicológicos como dores de cabeça. O sistema de iluminação deve ser projetado para evitar a cintilação e os efeitos estroboscópicos. O que é o efeito estroboscópico? É a luz é, piscar muito rápido. É, inclusive, é, pessoas que sofrem de labirintite não podem ser expostas a esse tipo de luz piscante estroboscópica a pessoa pode ter ali realmente uma, uma convulsão então é preciso tomar cuidado com isso vamos ler. os efeitos estroboscópicos podem levar a situações de perigo pela mudança da percepção de movimento de rotação é, ou por é, é, ou que dê máquinas alternativas é movimento repetitivo. Ou seja, a, a luz fica piscando e tem uma hélice bem na sua frente. Mas, é, por causa do efeito piscante da luz, você pode ter a impressão de que a hélice está parada ou está girando bem devagar. Mas não, ela está girando a 1800 RPM. Aí você vai lá colocar a mão ali e sofre um acidente perde os dedos da mão. Inclusive, isso daqui é uma das técnicas usadas, técnicas não invasivas para medir. A velocidade de um motor, por exemplo. Então você coloca lá é, a copa no eixo de um disco é, metade branco, metade preto, por exemplo, e usa uma luz estroboscópica que vai aumentando a frequência é, gradualmente. E aí você tem que ver qual é a mínima frequência de cintilação que dá a impressão de que o motor está parado, o eixo do motor está parado. Então, com base nisso, você sabe qual é a velocidade do, do motor em rpms, vamos lá, definições técnicas, nós temos aqui a iluminância mantida, olha só, é claro que eu, eu não vou cobrar que ninguém decore esses termos, claro não, é nossa ideia aqui, é, cobrar que o cara decore isso aqui, porque realmente é muita informação né, então o que que é a iluminância mantida, é o valor abaixo do qual não convém que a iluminância média da superfície Especificada seja reduzida. Então, trocando em miúdos, seria a, a mínima iluminação admissível para aquele ambiente, para a função é, a qual aquele ambiente é dedicado. É dedicado, aliás. Vamos ver: índice de, de ofuscamento unificado. É o nível de desconforto por ofuscamento. Índice limite de ofuscamento unificado. É o valor máximo permitido do, do nível de ofuscamento unificado de projeto para uma instalação de iluminação. Ok. Não vamos entrar em detalhes. O que, que é o ângulo de corte? É o ângulo medido a partir do plano horizontal, ou seja, é, a, o zero grau é, é a horizontal. É, é, é o ângulo abaixo do qual as lâmpadas. São protegidas da visão direta do observador pela luminária. Ou seja, você tem um sistema de iluminação no teto, mas você não quer que a lâmpada lá no teto ofusque a sua vista, porque gera um efeito desconfortável. Você já passou por essa situação? Você está assistindo televisão, por exemplo, e a luz no teto fica pegando no seu olho? Aí você coloca um boné, por exemplo, que tem aquela pala. E bloqueia a luz da lâmpada, pronto. Aí você pode assistir televisão confortavelmente. Ou você coloca aquele chapéu, né, um, um objeto na cabeça para bloquear a luz da lâmpada. Isso é porque a lâmpada está mal posicionada. Porque a lâmpada não pode gerar esse ofuscamento. É por isso que é importante usar lustres. Então, os lustres eles têm aquelas proteções laterais que focam, focalizam a, o feixe luminoso. E diminuem o efeito do ofuscamento. Você não vai é, ver no seu olho a, a luz direta, a lâmpada direta ali. Porque para quem vai ver televisão ou vai estudar, por exemplo, é, é muito desagradável. A gente vai ver formas até mais eficientes para reduzir o problema do ofuscamento. Vamos lá então. É, acima de 85 Hz, o cérebro humano não é capaz de perceber. Cintilação. Então, 85 Hz seria a frequência ótima para qualquer tipo de iluminação ou até mesmo para monitor de televisão é, computador. Porque é, acima de 85 Hz você já não percebe mais nenhuma diferença. Abaixo de 85 aí depende muito do observador. Eu reparei que muitas pessoas não percebem diferenças a partir de 60 Hz. Hoje com esses monitores de LED, LCD, isso daqui já tornou-se irrelevante, porque o LED, o LCD, ele opera em alta frequência. Mas antigamente, na época do CRT, o Cathode Ray Tube, o tubo de raios catódicos, ali era crítico esse problema da frequência. Então, a, a frequência padrão para os monitores de computador de tubo era de 60 Hz. Mas os melhorzinhos você podia aumentar a frequência. E, e eu sentia um grande desconforto por causa desse efeito de cintilação luminosa. Quando o monitor estava operando em 60 Hz, começava a dar dor de cabeça. Eu percebia que a, até 75 Hz eu percebia que, que havia essa cintilação. Aí eu, eu configurava para 85 Hz para ficar mais confortável. Mas é, o, os últimos modelos de. Tubos de raios catódicos que eu usei já suportavam 100 Hz, por exemplo. Se você usasse uma resolução mais baixa, 100 Hz, 120 Hz, aí já era bem mais fácil. Mas no começo era bem crítico. Eu lembro, por exemplo, quando surgiu o Windows 3.1, 3.11. E aí surgiu a resolução de 800 x 600 em Super VGA. Aqueles primeiros monitores SV já, os o Master 3 da Samsung, ele só conseguia operar o 800 por 600 a uma frequência de 50 Hz. E era realmente um absurdo, porque se 60 Hz já era desconfortável, 50 Hz era realmente um inferno. E as pessoas não se importavam. Ninguém percebia nada, então é, eu, eu notei que eu, eu tinha uma acuidade é, mais, mais é, aprimorada para perceber a cintilação. as pessoas não percebiam nenhuma cintilação, mas eu percebia. Teve até uma vez que eu vi uma pessoa usando um monitor grande gigante ali e a 60 Hz, e o monitor suportava. aí eu mostrei para o sujeito ali ó muda aqui para 85 Hertz e veja como fica mais confortável. O cara não notou nenhuma diferença para ele ficou na mesma. Então, eu percebi, gente, então eu acho que só eu que tenho essa sensibilidade para a cintilação. Então, isso daí depende muito das pessoas. Então, quem sofre de labirintite tem que tomar muito cuidado, porque quem sofre de labirintite costuma ter uma hipersensibilidade para cintilações. Vamos lá: é, é, critérios para projeto de iluminação. Primeiro critério é o conforto visual, ou seja, você não vai sentir nenhum mal-estar nenhuma dor de cabeça, nenhuma tontura, nenhuma vertigem, nada. Segundo critério, desempenho visual, ou seja, você vai conseguir desempenhar as suas funções naquele ambiente de maneira perfeita, é, é, porque a iluminação ela, ela é favorável, ela é eficaz. E o terceiro critério é a segurança visual. O que é segurança visual? Não vai acontecer nenhum acidente de trabalho decorrente da má iluminação. Então, por exemplo, você não vai é, bater o pé sem querer ali em uma caixa que está no chão, porque você não enxergou. Você não, não vai trombar com outra pessoa, por exemplo, porque a iluminação é ruim. Assim por, assim por diante. Considerações sobre conforto visual: luminâncias muito altas é. é podem que está errado aqui podem levar ao ofuscamento então o problema não é apenas a luminância muito baixa o problema também pode ser a luminância muito muito elevada por exemplo tem, é de noite e tem um automóvel que acabou de chegar e o cara não abaixou a luz isso daqui é, se houver alguma autoridade de trânsito pode até pegar uma multa porque é, as normas do Detran dizem que se você para o carro você tem que desligar aquela é, luz que você usa para dirigir você tem que colocar a lanterna apenas mas aí mas no Brasil ninguém respeita isso né a, o, o, o país chamado Barnânia aqui como dizem né o Brasil não é para amadores então o Brasil cria regras e ninguém respeita e é desconfortável porque é de noite tem aquela luz forte do automóvel ali e gera um ofuscamento então, a, a luz muito forte pode ser um problema. Vejamos aqui, ó, contrastes de luminâncias muito altos causam fadiga visual devido à contínua readaptação dos olhos. Seria ali a íris dos olhos, né? O que é essa questão da luminância de é, alto contraste? É quando você tem no mesmo ambiente regiões muito claras e muito escuras. Pode ser, por exemplo, você tem um monitor de computador, por exemplo, e o resto está tudo escuro. É por isso que eles falam que você nunca pode assistir televisão de noite com todas as lâmpadas apagadas, porque isso daí gera um estresse visual muito forte que estraga os seus olhos. Você não deve mexer no celular, por exemplo, de noite com todas as lâmpadas apagadas. Então, porque isso daí gera um contraste muito grande o um contraste de luminâncias. Isso aqui também vale para a pintura das paredes. Você não pode, por exemplo, ter uma parede pintada na cor branca e logo do lado ali tem uma parede pintada na cor preta. Porque isso daí gera um contraste muito grande, que acaba causando um desconforto, uma fadiga visual. Então, até na escolha da, da cor das paredes, você tem, deve evitar esses grandes contrastes. Vejamos. Ah, inclusive, até na, na maneira de, de você vestir-se. Você deve evitar grandes contrastes na, nas roupas que você usa. Vamos ver aqui: luminâncias muito baixas e contrastes de luminância muito baixos resultam em um ambiente de trabalho sem estímulo e é um ambiente tedioso. O que seria isso daqui? Imagina, por exemplo, você vai para um ambiente e tudo ali é na cor branca. Eu lembro que eu morei num apartamento alugado uma vez em onde as paredes eram na cor branca. Os rodapés no chão eram na cor branca, A, é, as portas eram pintadas na cor branca, os batentes das portas eram na cor branca, e aquilo é, gera um. Inclusive, os armários embutidos também eram pintados na cor branca. Isso gera uma, um cansaço visual porque é um, é um ambiente monótono é um, um, um tom só, né? por isso que é monótono, é apenas um tom. Então, da mesma forma que você deve evitar os grandes contrastes luminosos ou contrastes de cor no ambiente, você deve também evitar que é, a falta de contraste, tudo é na mesma cor, porque aí também fica é, ambiente cansativo. Por exemplo, a pessoa quer colocar apenas cores terrosas, por exemplo, porque está na moda, por exemplo. Então, o piso é aquela cor de madeira, os móveis, então é tudo ali é em tons terrosos próximos. Também isso daí gera um ambiente tedioso a iluminação ela é, é pouco estimulante vamos lá agora é o que são as superfícies internas para fins de luminotécnica nós temos o teto temos as paredes o piso e o plano de trabalho o que é o plano de trabalho é o que você vai fazer pode ser a sua mesa a, a pia onde você vai preparar os alimentos e assim por diante. Então aqui nós temos essa figura aqui com o plano de trabalho. Cadê o nosso raio aqui? Pera aí, vamos ver. O raio problematizador aqui. Será que ele foi embora? Vamos ver aqui. É, perdemos o raio problematizador. Vamos ter que criar outro aqui. Pronto. Então, olha só. É, aqui, ó, essa, essa mesa aqui ó, é o nosso plano de trabalho. Então, para fins de luminotécnica, você tem que pegar essa região aqui, ó, que inclui a mesa, a cadeira e a sua, a sua mobilidade aqui, ó, enquanto você está trabalhando aqui, ó. então essa tem que ser a região é, é, de potencial é, luminoso aqui. Ó. O resto do ambiente pode até ficar mais escuro, mas essa região que tem que ter a, a iluminação calculada. É onde importa que haja boa iluminação. Vamos beber aqui a nossa água. Agora aqui vamos ver a cromaticidade da lâmpada. O que é cromaticidade? É aquilo que dá croma. E o que é croma? É aquilo que confere a cor, que é a a, a coloração, né, vamos dizer assim, efeito de definição de cores. E, e, e a palavra cor, ela não, ela não é exclusiva da luminotécnica. A palavra cor tem a ver com sentimento, com emoção. Então, por exemplo, quem toca algum instrumento musical sabe que você pode dar um colorido na sua música, uma é, coloração na sua música. Então, a coloração significa é, sentimento, sentimentalidade. Então, é, as cores luminosas têm esse nome, cor, porque elas é, trazem uma percepção é, é, sentimental, emocional. Cada cor tem um sentimento associado. Então, aqui, ó, vamos ver aqui. Ó, é, aparência de cor, cor quente. Ah, tem aqui o, o conceito de temperatura da cor. Então, a cor quente ela está abaixo de 3.300 Kelvin. Aqui é, é, é 3.300 K. Aí tem a cor intermediária, que está entre 3.300K e 5.300K. E a cor fria, que estaria acima de 5.300K. Então a cor fria é aquela cor bem branca mesmo. E a cor quente é uma cor mais amarelada. Então ela tem esse nome quente, porque o efeito amarelado dá realmente uma impressão de calor. E a, cor, a, a luz é, branca. Dá uma sensação de frio, realmente, isso daí já está comprovado. E, inclusive, o efeito psicológico, emocional, é muito forte. Porque a, a, a luz fria, aliás, a luz quente, ela é mais indicada para o, para o ambiente doméstico. A sua sala de estar, por exemplo, o seu quarto de dormir. Porque a luz quente, ela traz um efeito de relaxamento emocional. Um efeito de baixar a guarda. É, para você descansar para você curtir bons momentos. Já a, a cor fria, que é aquele branco mesmo ali o ffFff FF, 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 é, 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 esse nome frio aqui é, quer dizer que traz uma frieza emocional então a, a luz branca era é ideal para o ambiente de trabalho. Você vai por, é, trabalhar numa oficina, num escritório, Aí é bom que a, a luz seja realmente fria, uma sala de aula, por exemplo. Mas a luz fria não é indicada para a, a, a sua sala de estar para ver televisão, por exemplo. Não é recomendado. E é, é engraçado como a, aqui, é, aqui na minha cidade, não tem para comprar a lâmpada de LED quente. Eu sou obrigado a viajar até a capital, pegar o carro lá. 90 quilômetros de estrada para comprar lâmpadas é, mais amareladas. Não sei por que razão. Só na capital eu encontro. Aqui na cidade só tem a, a lâmpada fria. Mas vamos lá, vamos seguir aqui. Agora vamos, vamos então para os subitens aqui. Ó. Item 1 aqui. Ó. Vamos ver aqui vários tipos de lâmpadas. A primeira lâmpada que a gente vai ver é a lâmpada incandescente com filamento de tungstênio. Tungstênio aqui o símbolo dele na, na tabela periódica é W. O número atômico do tungstênio é 74 e a, a última camada eletrônica é formada por esses três orbitais aqui, ó, é 4f 5d e 6s. É 4f14 5d4 e 6s2. E o peso atômico dele é 183.84. Acho que é uma, né? Unidade de massa atômica. Agora não me lembro qual é a unidade aqui de peso atômico, mas. Whatever. No matter. Aqui ó, nós temos um, um exemplar do minério, o bloco, aqui ó, como ele é encontrado na, na natureza. Aqui, ó. Esse, esse é o formato do tungstênio. Olha só que nós já tínhamos aqui um outro raio problematizador. aqui ó. Olha que legal. Vamos lá. Então a lâmpada incandescente com filamento de, de tungstênio é a lâmpada mais barata. Realmente e isso é, só que não tem mais para comprar né Hoje em dia é, é, são apenas modelos específicos para finalidades específicas que ainda são fabricadas é, pela lei brasileira é proibido comercializar no Brasil. Se você tem uma lâmpada dessa na sua casa você não pode vendê-la se você tentar vender para alguém isso daí é crime. Se alguém denunciar você pode aí sofrer problemas. Então quem tem guarda para si mas não pode vender. Vejamos aqui, ó. A, a sua fabricação é menos poluente do que a dos outros tipos de lâmpadas. Então, isso daqui acaba sendo um contrassenso, né? porque eles falam tanto sobre meio ambiente, né? ambientalismo, né? essa psicose ambientalista, né? a mãe terra, né? todo esse blá, blá, blá aí. Mas a, a fabricação da lâmpada de tungstênio é a menos poluente de todas. Qualquer outra lâmpada, em seu processo de fabricação, gera mais é, poluição, mais, é, são processos mais agressivos ao meio ambiente. Mas a lâmpada de tungstênio está proibida no Brasil. E ela possui um cosseno Φ de 1. Um. É, essa matéria aqui tem como pré-requisito circuitos elétricos 1, um. então é, você sabe o que é esse cosseno Φ. Mas, para quem está vendo pela internet aqui, cosseno Φ é o fator de potência, né? Então, o cosseno fi valendo 1 aqui, significa que o fi vale, vale zero grau. E, e, e é esse ângulo no, no diagrama, no domínio da frequência. Né? O, o eixo I e o eixo J, né? números complexos. Então, como o ângulo é de zero grau, então nós temos apenas a parcela real. Nós não temos parcela imaginária. Significa, então, que existe apenas potência ativa, medida em watts. Não existe potência reativa Q, é medida em VAR. Então, ele é puramente resistivo, ele é nada reativo. Ele não tem nenhuma parcela reativa. Então, é uma lâmpada muito boa, é uma lâmpada maravilhosa. Porque realmente ajuda a melhorar o fator de potência é, da, das operadoras aí, das concessionárias de energia elétrica. É uma lâmpada muito boa. Nenhuma outra lâmpada é, moderna, lâmpada de LED etc, tem cosseno-fi valendo 1. Um. Prosseguindo, ela tem a desvantagem de proporcionar o aquecimento do ambiente. E para quem vive aí no país tropical como o Brasil, realmente é um problema. Imagina você, por exemplo, vivendo lá em Cuiabá, no verão de Cuiabá ou o verão do Rio de Janeiro. Lembra como diz aquela música? É, Rio, 40 graus, cidade maravilha purgatório da beleza do caos. Lembra dessa música? Dizem que quem passou lá por 40 graus lá no Rio de Janeiro, sabe que uma lâmpada incandescente ali pode ser um, um inferno. Porque eu, ninguém aguenta o calor, né? Agora, em, é, na Europa, por exemplo, aí já é outra história, né? Se você vive num país que é frio, onde neva, então usar uma lâmpada que provoca aquecimento já é ótimo, né? Você está reunindo é, dois em um, né? Ele ilumina e aquece o ambiente. Mas pro Brasil isso daqui é, é um problema muito sério mesmo Quem se lembra por exemplo daquelas TVs de plasma Que lançaram no Brasil no início da década de 2000 E aquelas TVs, a, a tela de plasma aquecia demais E para usar aquilo lá no Brasil você tinha que ter um, um aparelho de ar condicionado Um condicionador de ar, senão você não aguentava o calor Vamos lá é, agora, é, é proibida a sua comercialização para iluminação doméstica. As potências mais comuns, quando as é, lâmpadas eram vendidas, eram de 40 watts, 60 watts e 100 watts. No Brasil, a, o que mais vendia eram as de 60 watts. Eram as mais vendidas. As de 40 watts, eles usavam é, para quem que queria economizar energia elétrica, ou então uma iluminação externa por exemplo e tal né? agora as de 100 watts eram usadas para quem queria por exemplo estudar né? estudante, eu lembro por exemplo quando eu estava na escola em casa tinha uma, um abajur com uma lâmpada de 100 watts Ele ficava em cima da mesa e, e era um grande sofrimento porque ela radiava um calor enorme então eu lembro que ficava estudando ali lendo lá os livros e tal, e suando. Tinha que enxugar a testa de tanto calor que sentia, por causa do calor que era emitido pela lâmpada de 100 watts. É, existiam também modelos de 150 watts e de 200 watts, mas era muito raro. Eu lembro que uma vez eu comprei uma lâmpada de 150 watts, realmente era um brilho bem forte mesmo. Agora, a de 200 watts, que também existia, essa daqui era meio perigosa, porque você tinha que ter um lustre especial, senão o lustre podia derreter e tinha que ter também uma instalação elétrica apropriada. Tinha lâmpadas menores também, tinha as famosas lâmpadas de 20 watts, chamadas de bolinha, mas eram muito raras, era para aplicação específica. Vejamos aqui, a lâmpada funciona como base no aquecimento... É, é, aliás, ela tem como base de funcionamento o aquecimento de um filamento de tungstênio. O filamento possui formato de dupla hélice. E por que que é um formato de dupla hélice? A primeira motivação é aumentar o comprimento. Então, você aumenta o comprimento, você tem mais pontos para emitir luz. E o segundo motivo é que o formato de dupla hélice gera um efeito mola, um efeito elástico. Então, porque o tungstênio ele é muito frágil mecanicamente, mas com esse formato de dupla hélice gerando efeito de mola, quando a lâmpada sofre uma pancada mecânica, esse filamento vibra e não se rompe, graças ao efeito mola. Vale lembrar que, em caso de automóveis, as quando tem lâmpada de filamento, a maior ca causa de queima de filamento não é a parte elétrica, é a, a parte mecânica. O carro pegou uma pedra, o carro tremeu ali e rompeu a a o filamento. O tungstênio possui elevado ponto de fusão, aliás, elevadíssimo ponto de fusão. Nós temos aqui, ó, nessa tabela 2 aqui, ó, exemplos de pontos de fusão. O chumbo funde-se a 327,46 graus Celsius. O alumínio funde-se a 660 graus Celsius. O cobre funde-se a 1084,62 graus Celsius. Agora o tungstênio, olha o salto que ele dá: ele funde-se a 3414 graus Celsius. Olha só, hein? Mais do que o triplo da temperatura de fusão do cobre, hein? Olha só, hein? Então, é por isso que ele aguenta essa temperatura aí. É por isso que o tungstênio não se rompe na lâmpada. O, o filamento possui baixíssima área de seção transversal, que a gente é, chama da letra S aqui. Ó. Quanto menor a espessura do condutor, mais rapidamente o metal aquece. Por que isso? Porque a densidade de corrente elétrica é elevadíssima. Lembra que a gente viu na revisão? No início do curso, que J é igual a é, DI/DS, lembra? Então a densidade de corrente elétrica é a corrente elétrica dividida pela área da seção transversal do condutor, lembra? Então o que faz o condutor aquecer não é a corrente elétrica, o que faz o condutor aquecer é a densidade de corrente elétrica, J. Então se eu diminuo a área da seção transversal, então para a mesma corrente elétrica, eu consigo ter uma maior densidade de corrente elétrica, então ele aquece mais rapidamente. Então está escrito aqui: ó, CJ é elevado ocorre um rápido aquecimento do metal. A saturação da capacidade de conduzir corrente elétrica promove a conversão de energia elétrica em energia térmica, chamada de entropia. A saturação da capacidade de dissipar calor promove a conversão de energia elétrica em luz, que são os fótons. Vamos explicar aqui melhor aqui. Quando o condutor começa a conduzir corrente elétrica então, a energia que é colocada nele é, é transformada no movimento de elétrons na camada de condução ali do metal, o orbital S. É um s ou 2S. Agora, chega uma hora em que você satura a capacidade de condução do seu metal. Então, qualquer energia a mais que você aplica lá vai gerar luz, ou seja, você aplica, você injeta mais elétrons na camada de condução do que é capaz de conduzir ali. Então, os elétrons excedentes que não podem mais ser conduzidos, eles transformam-se em energia térmica. Agora, se você satura a capacidade de geração de energia térmica (efeito Joule), o que vai acontecer é que essa energia extra que não pode mais ser conduzida em energia térmica converte-se em luz, que são os fótons. O redimensionamento da lâmpada de filamento de tungstênio é baixo, então isso aqui é um ponto negativo. A maior parte da energia da lâmpada, é, inserida na lâmpada, é convertida em calor e a menor parte é convertida em luz. É por isso que a gente fala que, para países frios onde neva, essa lâmpada é interessante, porque você também quer esquentar o ambiente. Então, o rendimento seria de 100%, porque você quer luz e você quer calor. Então, a lâmpada rendeu 100%. Mas aqui no Brasil, a gente não quer que a lâmpada esquente, né? Então, aqui temos um problema. A maior parte da energia elétrica transforma-se em calor. Podemos até colocar isso aqui no item seguinte aqui. Vamos beber uma água aqui. O formato do filamento. É de uma dupla espiral, a fim de aumentar o seu comprimento. Já falamos. O formato de dupla hélice é usado porque a emissão de fótons ocorre na superfície do metal. Do metal. É, vamos dizer aqui. E a dupla hélice aumenta a área da superfície de contato com o gás interior ao bulbo. Bulbo é aquela peça de vidro, né? Que. É, protege todo o conteúdo da lâmpada. O formato de dupla hélice é usado também porque o efeito mola oferece maior robustez contra o rompimento do filamento. Já falamos, está repetido aqui. O filamento possui dois suportes intermediários. Então, não são apenas os dois suportes principais que sustentam o filamento. É, entre os dois suportes principais, existem dois suportes intermediários. Aqui, para evitar que o filamento se rompa. Por motivo de trepidação mecânica. Você pode imaginar como, por exemplo, uma ponte. Se é uma ponte estreita, ela, é, ela tem apenas a, a, as bases na lateral ali, né? Da ponte. Agora, se é uma ponte longa, você coloca alguns pilares intermediários ali para dar maior robustez à sua ponte. Então, aqui a, a ideia é a mesma. As astas externas do filamento promovem a condução elétrica. Isso, então, a, a tensão elétrica que você vai aplicar. Nas hastes é, é, externas do filamento, a coloração, também chamada de temperatura da luz, depende da, da caloria, é, depende de J, densidade de corrente elétrica. Então aqui nós temos uma graduação, aqui, ó, vai de 1 a 7. Ó, nível 1, que é a não iluminação, o rendimento luminoso zero, porque você não vai tirar nenhuma luz. E aqui diz que pode haver aquecimento. Então, isso daqui é um perigo muito grande. Porque, imagina o seguinte, você vai trocar uma lâmpada e tem várias pessoas ali que vivem ali. E a lâmpada está apagada. Aí você pega uma escada, sobe e coloca a mão ali na lâmpada para desfosqueá-la. Nessa hora, você toma uma queimadura ali na ponta dos seus dedos. Você não sabia, mas a lâmpada estava acesa durante horas. E pouco antes de você chegar, alguém apagou a lâmpada ali. Alguém desligou a lâmpada. Então, você é, tomou uma surpresa ali, né? queimou uh, uh, os dedos. Ou então, pode ser que num laboratório, por exemplo, é, alguém aplicou uma tensão muito baixa na lâmpada e ela não acendeu, mas ela está aquecendo. Está passando corrente elétrica ali no filamento. Então, ela não acendeu, mas ela está ligada. Aí você coloca o dedo lá e só chama queimadura. Tem que tomar esse cuidado. É, nível 2: aqui, aqui é a luz marrom tá começando a acender o filamento. Nível 3, luz vermelha. Nível 4, luz laranja. Nível 5, luz amarela. Nível 6, luz branca, que é o ideal. Mas esse ideal aqui é uma assíntota: a lâmpada de filamento de tungstênio nunca atinge a, a cor branca, porque antes de atingir a cor branca, ele já se rompe. Então, você tem uma luz amarelada quase branca, mas nunca é 100% branca. Nível 7: é luz verde barra azul. Não acontece porque o, rompe, o filamento rompe-se antes disso. Isso aqui a gente observa em laboratório, experimentos em laboratório, onde você aquece artificialmente o, o, o tungstênio e você percebe ali a emissão de luz verde ou azul. Ok, aqui está a foto aqui da lâmpada incandescente. Cadê o raio problematizador? Está aqui. Vamos ver se não ficou outro. Lembro que tinha, tinha dois raios. Aqui, ó. Vamos, vamos pagar o outro aqui. Então aqui, ó, vamos lá, vamos marcar aqui. Ainda é possível achar algumas dessas lâmpadas em, em alguns lugares, porém, mas não é para comprar. É alguém usando. Então ó, você tem aqui ó, as duas hastes externas que fazem a sustentação mecânica e a, a, a identificação do filamento e as duas astas internas aqui ó que servem como suporte para evitar a trepidação. E aqui ó tem a rosca aqui no essa rosca que vai no bocal do lustre. Inclusive quando você vai rosquear isso aqui, você não pode fazer muita força porque tem pessoas que quando vão colocar a, a lâmpada, a, a pessoa mete a pata ali com toda a vontade do mundo, o que acontece? Você faz muita força, você rompe o bocal. O bocal é a parte mais frágil do sistema. O bocal é a peça que abocanha ou essa rosca aqui. Então, essa rosca da lâmpada seria o macho e o bocal seria a fêmea. Né? Esse é o termo mesmo usado pelos eletricistas, macho e fêmea. E você rompe o lado fêmea ali, né? ele, ele abre ali, porque você deu muita força a rosquear aqui. E o resultado disso é que a rosca fica sem fim. E você não consegue encostar aqui ó, a ponta aqui, ó, da, da, da rosca aqui da lâmpada no contato interno do bocal. Então a lâmpada não funciona, você tem que trocar o bocal. Eu já vi isso várias vezes em, em casas alugadas: é, o bocal estava estourado. Vamos lá. É o mesmo problema também de torneiras: né? a pessoa vai fechar a torneira, a pessoa mete a pata lá e rompe né, o corinho ali da, de vedação da torneira, e a torneira gira em falso. Né? Não tem como fechar mais a torneira. Vamos lá, vamos seguir aqui. Então aqui nós temos uma foto aqui com super zoom nesse filamento de tungstênio. Aí você vê aí esse formato de dupla hélice. Isso aqui lembra um pouco aqueles fios, né, dos antigos telefones, né, da década de 80, né? Lembra um pouco. OK, vamos lá. Agora vamos para o segundo tipo de lâmpada. A gente vai ver que vários tipos de lâmpadas aqui tem no comércio é, agora é a lâmpada incandescente com filamento de carbono. Está na moda hoje em dia. É, leiamos. Trata-se de um tipo antigo de lâmpada incandescente que voltou à moda por razões estéticas. Então é muito comum você ver essa lâmpada aqui em lojas, por exemplo, que né? você quer criar um ambiente aconchegante. E esse daqui é o tipo de lâmpada original. A equipe de Thomas Edison é, projetou esse tipo de lâmpada filamento de carbono depois eles criaram a lâmpada de filamento de tungstênio o princípio de funcionamento é o mesmo do da lâmpada incandescente de tungstênio ela proporciona um ambiente retrô. então o espectro de frequências o comprimento de onda da, da, da luz é, é, é diferente e gera uma luz mais confortável aquela luz amber é, né? esse é o termo né? é, usado tá aqui amber seria aquela coloração do tipo pêssego né seria aquela cor é, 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 alaranjada é com tendido para o rosa seria a cor da pele né é um alaranjado meio rosáceo digamos assim ah, e, e essa cor aqui essa iluminação tem um efeito interessante porque deixa as pessoas com um aspecto mais saudável porque essa iluminação retro amber ela esconde as imperfeições da pele humana então a pessoa parece com aquela aspecto de pele lisinha é como aqueles filtros né de, de celular né os filtros do que tem software que deixa a pessoa com aquela pele pele de bebê né aquela pele lisinha né então essa lâmpada que gera esse efeito e esconde é, as manchas na pele as sardas por exemplo né a pessoa fica com pele realmente de bebê. Vejamos aqui. Era essa lâmpada imita a aparência das primeiras lâmpadas de Thomas Edison. Apesar de que a lâmpada de Thomas Edison ela não permanecia, ela sempre se queimava com o tempo. Foi depois que eles conseguiram gerar um ambiente inerte ali dentro para evitar o rompimento da, da. Como é que chama aqui, gente? Esqueci o nome. Filamento, isso vamos lá, enquanto o filamento de tungstênio produz uma luz forte com tonalidade branco amarelada o filamento de carbono produz uma luz suave com tonalidade alaranjada então é bem mais confortável o problema é que você não pode usar essa lâmpada aqui, por exemplo, pra, em um quarto de estudos você, você vai querer estudar com esse tipo de lâmpada, você vai adormecer ali então em sala de aula, num escritório, você não pode usar esse tipo de lâmpada Aqui nós temos a foto do Thomas Edison, mas vale lembrar que o Thomas Edison ele não era ele próprio o pesquisador, ele era apenas o diretor da equipe de pesquisas. Quem fez de fato as pesquisas eram os caras que eram é, é, contratados, que foram chefiados pelo Thomas Edison. Ok, então aí tem a foto daquelas primeiras lâmpadas. Vejamos, aqui temos uma foto recente dessas lâmpadas realmente né é uma luz bastante confortável não é mesmo bastante relaxante então imagina você tem um dia é, estressante de trabalho aí você chega na sua casa você liga a, acende a luz e é esse tom imagina o, o a paz de espírito que essa iluminação gera e é uma cor é, bem genuína né é uma mistura de rosa com laranja né é uma cor pêssego realmente é uma cor muito bonita mesmo Agora, essas grades que eles colocaram aqui, isso aqui é só para enfeitar. Isso aqui é só para é, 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 dar um aspecto. Então, eles usam aquele metal com aquele, com aquele verniz alaranjado, né? E que também fica muito bonito. Eles criaram esses vários formatos do bulbo aqui também, imitando as lâmpadas antigas. Vamos lá. Aqui ó, nós temos uma cena aqui ó, daquele jogo chamado Conan Exiles. E mostra ali ó, ele à noite ali com a tocha. E você vê que o efeito da tocha é exatamente o efeito da, da iluminação dessa é, lâmpada de filamento de carbono. Então, é, essa lâmpada de filamento de carbono tem essa iluminação bonita justamente porque é a, a, o colorido gerado pela tocha aqui. E, e veja essa foto aqui, ó, essa cena aqui tirada lá, lá do jogo. E veja que realmente é um ambiente bem agradável, bem aprazível, não é mesmo? Bem mais aconchegante do que o da luz branca. Talvez seja uma memória embrionária né, do ser humano né? É, da época da, da antiguidade. Vamos lá. Aqui eu sei que eu peguei de um catálogo de um fabricante e veja só quantos formatos diferentes nós temos. Porque na época de Thomas Edison, eles foram experimentando vários formatos diferentes de filamentos e de bulbos, para ver qual era qual fazia mais sucesso no mercado. E você vê que os caras são tão zelosos pela aparência que até mesmo o, a rosca, aqui, ó, eles fazem ornando né, com o vidro. Né, ó. O vidro tem esse, essa coloração âmbar e o metal aqui também né? não é aquele metal prateado usado nas lâmpadas comuns é um metal dourado né veja o cuidado que os caras têm bem interessante mesmo agora aqui vamos puxar a página aqui que bom, vamos manter essa página só como está aqui porque eu não sei como é que vai ficar lá depois agora o terceiro tipo de lâmpada que é a lâmpada de descarga então, aqui é a figura 12, exemplo de lâmpada de descarga, que é a lâmpada fluorescente. Esse tipo de lâmpada que não é recomendado para residências, porque, como o próprio nome diz, é uma, é uma lâmpada de luz fria. Mas, especialmente nesse formato de, de cilindro, porque esse formato de cilindro aqui, ele tem aquela conotação de ambiente de, de trabalho, escritório, oficina, né? Então, você tem uma lâmpada dessa na sua casa, não é algo muito elegante, digamos assim. Leiamos aqui. Ó. Então, a descarga aqui, ó, é descarga de elétrons. É o que a gente chama de emissão termiônica. Na verdade, a lâmpada de filamento também gera uma emissão termiônica. Vamos beber uma água. O que é uma emissão termiônica? A palavra termiônica vem de duas palavras: é térmica e iônica. Então é uma ionização decorrente de uma elevação na temperatura. E o que é esta ionização? A ionização é a emissão do elétron, ou seja, o metal ele, está, ele é neutro, ele está neutro, mas um elétron transforma-se em fóton. Então o, o átomo de metal perdeu um elétron. Então, este átomo de metal transforma-se em um cátion. Ele foi ionizado. Isso é, então, a emissão termiônica. O que é o efeito termiônico? São íons gerados termicamente. Lembre-se que os íons é, são o, o metal. É, íons aqui, ó, é, então, eles são fixos na estrutura do metal, na ligação metálica. A emissão termiônica aqui ocorre. É, é, seria a ionização de um gás. Ah, então. É, no filamento seria isso que eu falei. É, a, o filamento aquece, né? emite o elétron, então o átomo de metal transforma-se num cátion. Mas aqui nós estamos falando da lâmpada fluorescente. Então aqui é um outro tipo de emissão termiônica. Nós temos um gás lá dentro. Então ele forma um plasma. Então na lâmpada fluorescente não é o filamento. É, que vai gerar a luz. É, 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 vai gerar a, gerar a luz de forma indireta. A ionização térmica implica na elevação de um elétron da banda de valência para a camada energética de condução, a banda de condução, e a transformação do átomo de metal do filamento em um cátion. Essas bandas são a. a você tem a banda de valência? Valência é troca, né? Então é na camada de valência que os elétrons podem ser trocados, fazer ligações químicas, por exemplo, é, é, iônica, covalente, covalente dativa, metálica, etc. Agora no metal é, acima de zero Kelvin, é, os elétrons que sobram na última camada, lá que é o orbital S, eles são elevados e vão para banda de condução. É banda de, banda de energia, né? É energia medida em elétron-volts. E essas energias são relatadas no, no diagrama de Fermi-Dirac, a estatística de Fermi-Dirac, que diz respeito à pro, probabilidade de localização das cargas elétricas móveis. Você tem a, a estatística de Maxwell-Boltzmann para os gases e a estatística de Fermi-Dirac para as partículas carregadas. Vamos ver aqui, prosseguindo. O plasma é um gás ionizado. Então, o que é um gás ionizado? É o gás que contém é, é, elétrons livres ali. É, é como eles falam com relação ao Sol, por exemplo. Como, como é como é que o Sol consegue mandar energia para a Terra? O Sol manda energia para a Terra por meio de plasma. Então, o gás está ionizado. Então, existe uma condução de corrente elétrica do Sol para a Terra. E é justamente esta condução de energia elétrica do Sol para a Terra quem geraria o, o, o campo magnético da Terra. Mas isso daí é outra história. Vamos lá, vamos seguir adiante. Os esotéricos chamam isso de éter, que seria o quinto elemento, a quinta essência. Leiamos aqui. O plasma é o gás que recebe elétrons termiônicos livres na banda de condução. Então, o, os elétrons na banda de valência, eles são fixos, eles não conduzem energia elétrica. Já os elétrons na banda de valência, sim, eles são livres para conduzir corrente elétrica. O movimento ordenado desses elétrons de condução, por causa da aplicação de um campo elétrico externo, forma um feixe de elétrons. Seria o I-beam aqui. Esse beam aqui não é feijão em inglês, esse beam aqui significa feixe é, é também chamado de raio catódico. Uh, e o vale que é o movimento ordenado, porque o movimento caótico existe e não faz a menor diferença. Agora, o que transforma o movimento caótico em movimento ordenado é o campo elétrico externo. O acionamento da lâmpada é feito, feito por algum elemento armazenador de energia elétrica de tensão elevada pulsante. Então, aqui nós temos uma diferença. A, a lâmpada de filamento... Suporta qualquer tipo de tensão elétrica. Já a lâmpada de. É, a lâmpada fluorescente ela tem que receber uma, receber uma tensão elevada do tipo pulso, pulsante, para provo provocar descarga a Vamos ver aqui. O pulso de tensão deve ser elevado para que a ionização do metal ocorra. Mas aí vem a pergunta: por que gerar uma tensão pulsante e não uma tensão contínua? Simples, porque a tensão tem que ser tão alta, mas tão alta, mas tão alta para provocar essa ionização, que se você aplicasse essa tensão de forma contínua, iria pegar fogo em tudo, ia derreter tudo. É, o, o, o sistema não suporta isso daqui de forma contínua, então tem que ser pulsante. Então, é, é um trem de pulso bem estreito. O Dutch Cycle fica próximo de 1% ali. É, então, a tensão média não é elevada, mas a tensão instantânea ali no, no, no pulso é de vários kilovolts. Eu não tenho certeza agora, mas se não me engano era é de 300 mil volts, eu acho. Vamos lá, a energia elétrica é descarregada na forma de pulso estreito. Então aqui exemplo a lâmpada fluorescente. Antigamente a lâmpada fluorescente tinha aplicação restrita a escolas, escritórios, estabelecimentos comerciais, indústrias e repartições públicas por causa do seu efeito estimulante. Então eu lembro que eh, nas minhas épocas de escola, realmente, você não encontrava essas lâmpadas em residências. Era só nesses ambientes específicos. Posteriormente, no final da década de 1990, o seu uso tornou-se popular no ambiente doméstico através da implementação do conector para bocal em formato de rosca. Então, nos anos 90, chegou ao Brasil aquela lâmpada. Eh, esqueci o nome. Mas vulgarmente a gente chamava de lâmpada econômica. Então era é, encaixava no bocal de lâmpada comum. Então aí é, começou a tornar-se popular no Brasil. Isso aí. Mas foi só no final da década de 90 e era muito cara, aliás. Esta lâmpada requer o uso de um reator e o uso de um circuito chamado starter. Vamos ver o que, que são, que, que é esse reator, o que, que é esse starter. Nas lâmpadas de descarga convencionais o circuito de acionamento é externo à lâmpada. Então, nesses lustres que tem aí nas escolas, nas repartições públicas, que são esses tubos compridos, o reator fica escondido ali atrás, é, em cima da, do lustre. Você não vê, mas ele fica lá. Agora, nos modelos residenciais com um bocal em, em formato de rosca, o circuito eletrônico é embutido na lâmpada. Então, a lâmpada tem aquele, aquela caixinha plástica branca onde vai o bocal, ali, onde vai a rosca. Então, ali dentro tem uma plaquinha com o circuito reator. Nos modelos residenciais, o Starter é substituído por um circuito eletrônico. Então o circuito eletrônico é um oscilador. A gente vai falar melhor sobre isso daqui. Então esse, esse circuito eletrônico oscilador, ele chegou é, ao Brasil no final da década de 90. E isso permitiu, então, o uso dessas lâmpadas econômicas nas residências. Antigamente, era só por meio daquele transformador. A gente vai ver daqui a pouco uma foto. A desvantagem do circuito embutido na lâmpada, que seria aqui o modelo residencial, residencial, é que qualquer desgaste requer a substituição, a substituição do conjunto completo. Você não pode trocar apenas a lâmpada. Você tem que trocar a lâmpada e o circuito oscilador. Existem dois eletrodos de conexão ao tubo de aceleração catódica, onde existe um filamento para a produção de calor, efeito termiônico. Então, aqui também você vai ter o filamento que aquece e promove a emissão de elétrons. Também vai ter. Mas a diferença é que na lâmpada de filamento é o próprio filamento que gera a luz. Aqui não. Aqui o filamento gera o feixe de elétrons. E esse feixe de elétrons, ao incidir é, no bulbo da lâmpada, é que vai produzir a luz. Então, a geração de luz ocorre de forma indireta. E isso aí promove o, o aumento da eficiência da lâmpada. Um dos eletrodos promove a descarga de elétrons na forma de trem de pulso. É, é, na, na, na região aqui, é, Bainha. Aqui, então, a Bainha é o local onde ocorre. Vamos tirar aqui, ó, porque Bainha não é o trem de pulso, Bainha é o local onde é, ocorre o aquecimento da lâmpada. E é também onde ocorre a deterioração pelo aquecimento. Então, a lâmpada que queimou, você vê que ali tem uma região que ficou preta, ficou escurecida ali, né? Queimada. Então, aquela região que ficou escurecida, queimada, é a região da bainha. E ficou escurecida, queimada, justamente por causa do efeito térmico. Na bainha, o elétron emitido é acelerado pelo campo elétrico. Então, você tem aqui uma aceleração. É equivalente ao campo gravitacional, que provoca uma aceleração ao corpo que está em queda livre sem resistência do ar. A bainha é, é onde forma-se a mancha preta decorrente da queima da camada de fósforo. A gente não fala dessa camada de fósforo aqui, né? A descarga é pulsante porque a tensão elétrica da rede, de 127 volts, precisa ser convertida em uma tensão mais elevada, a fim de produ produzir a ionização do gás. Aqui. Ok. E vamos até colocar aqui aquilo que eu falei. Esta tensão. Elevada não pode ser aplicada continuamente porque isso levaria o sistema a rápida, rápida deterioração por motivo de elevada temperatura. Pronto. Os elétrons acelerados chocam-se contra o revestimento interno do bulbo, é um pó geralmente na cor branca. É, este choque provoca a conversão do elétron em luz visível. Então esse pó converte o feixe de elétrons em luz visível. Geralmente este pó é formado por fósforo. Eu não tenho aqui a, a, a composição química que fósforo seria esse daí, mas os livros dizem que é fósforo então se eles dizem vamos acreditar não é mesmo e, e esse pó é tóxico e não deve ter contato com a pele humana então se uma lâmpada dessas se quebrar você deve catar os cacos de vidro com uma luva ou um papel mas você não deve colocar os seus dedos ali diretamente nesse pó branco porque esse pó ele ele penetra na pele e gera males vamos lá. Este é o princípio de funcionamento do tubo de raios catódicos. Catódic Ray Tube. Aqui. Quem é das antigas lembra né, aquelas televisões de tubo de vidro, né? tempos horríveis. Né? Ainda bem que não é mais assim. Vamos lá. É, por causa da toxicidade da camada de fósforo, o vidro das lâmpadas fluorescentes e dos monitores CRT não é reciclável. Então isso daqui era um problema no passado. As usinas de reciclagem não podiam é, reaproveitar esse vidro, porque o vidro estava contaminado pelo fósforo. Então eu nem sei o que é que eles faziam com esse vidro aí. Também parece que o vidro usado em automóveis também, na janela dos automóveis também não pode ser reciclado. Tem alguma coisa que eles colocam lá que é para o vidro não trincar, né? E é o vidro estilhaçar, mas não trincar. Então também ele não pode ser reciclado. A lâmpada de descarga possui um rendimento muito superior ao da lâmpada incandescente, porque o princípio gerador de luz não está associado diretamente ao aquecimento, mas indiretamente, porque aqui o aquecimento gera o feixe de elétrons e o feixe de elétrons gera a luz ao incidir sobre o fósforo. Então é um, uma geração indireta de luz. Então isso aqui provoca o aumento do rendimento. O aquecimento do filamento da lâmpada de descarga é muito inferior ao da lâmpada de tungstênio. Tanto é que se você colocar o dedo ali numa lâmpada fluorescente acesa, você pode até queimar o seu dedo porque vai estar quente. Mas não é aquele, aquela queimadura de segundo grau que é observado na lâmpada de filamento. É, vamos ver aqui. Na, na lâmpada, de, lâmpada de filamento de tungstênio ou de carbono, tanto faz. O filamento aquecido gera a luz. Na lâmpada de descarga, o filamento aquecido gera o feixe de elétrons e este feixe, ao é colidir com a camada de fósforo do bulbo, gera a luz. Em verdade, o filamento de descarga é, gera luz invisível, que é luz ultravioleta. Violeta. E o fósforo converte esta luz em luz visível. Inclusive, essa luz ultravioleta, ela danifica a retina dos olhos. Você não pode olhar para essa luz aí. Então, se você é, tem uma lâmpada fluorescente e por alguma razão aquele pó soltou-se, você não pode olhar para lá, senão você vai estragar os seus olhos. Aqui ó, nós temos aqui na figura 13 a câmara de bronzeamento e óculos de proteção. É, essas câmaras não são recomendadas, tá? Elas não são saudáveis, então ninguém recomenda isso daqui. Mas é onde está aqui. É, até porque também né, é, é, uma, é uma tolice, né? Você querer parecer bronzeado, né? É, qual é o problema? Você, você tem é, ...vergonha do seu tom de pele? Você, você tem preconceito contra a, a sua tonalidade de pele? Então por que você quer um bronzeamento artificial? Qual o problema de ter a pele na cor branca? Mas então, olha só, mas isso aqui é perigosíssimo, aqui, ó. você tem que usar esses óculos especiais aqui ó... ...e ainda assim permanecer com a pálpebra fechada... ...porque essa luz aqui é perigosíssima. Vamos lá... Então, aqui nós temos o bocal para lâmpada residencial. É, tem a medida padronizada aqui, mas eu não tenho ela agora. E, curiosamente, esse aqui é o mesmo bocal, é, o mesmo formato de bocal usado para alguns tipos de fusíveis. Conforme nós veremos no decorrer do curso de ET081. Agora, vamos ver aqui os inconvenientes da lâmpada de descarga. Então nem tudo são glórias, nem tudo é maravilhoso. Tem problemas também aqui. Tudo na vida tem contrapartidas. Então aqui ó, é, ela tem o maior custo e maior impacto ambiental. Tanto o pó interno conversor de luz UV em luz branca, quanto o gás interno que é o gás inerte, ambos são impactantes ao meio ambiente. Requerendo o correto descarte das lâmpadas queimadas. Então você não pode largar por essas lâmpadas, você tem que levar essas lâmpadas, essas, essas que são compridas né, de escritório, para os locais de recolhimento. Porque nesses locais de reciclagem, eles colocam essas lâmpadas numa câmara de baixíssima pressão e essas, essas lâmpadas são trituradas ali dentro. E existe uma sucção que vai drenar esse gás tóxico. E esse gás tóxico vai ser neutralizado em uma reação química. E após a sua neutralização, ele é liberado no meio ambiente. O mesmo acontece com esse pó branco aí de fósforo. Vamos ver aqui. Inclusive, é, é, você não pode também deixar na rua porque até animais ou crianças podem quebrar a lâmpada na rua. E eu lembro, por exemplo, que quando estávamos saindo da escola, isso lá no, no passado, a, o, o pessoal da escola mesmo trocou as lâmpadas, e olha que loucura, eles deixaram as lâmpadas velhas é, é, na calçada ali, é, próxima ali ao portão onde a da saiu. Aí você imagina a criançada saindo ali da escola e vendo aquele monte de lâmpadas ali. E justo naquela época do filme Guerra nas Estrelas. O retorno de Jedi... Você imagina? Ah, para a molecada, aquilo lá foi um sonho, né? Brincando de Jedi... né? Lutando ali com o. Como é que, esqueci o nome lá daquela espada luminosa. O que aconteceu é que ficou um monte ali de, de, de cacos de vidro ali no, no, é, na, na calçada. ali... Imagina o, o transtorno que foi aquilo lá. Mas é, foi irresponsabilidade da pessoa que largou, né? Você não pode largar essas lâmpadas na rua. Você tem que levar para o local apropriado. Claro. Uh, vejamos aqui a luz original gerada pela colisão do elétron na parede de vidro é na cor ultravioleta prejudicial aos olhos humanos danificando a retina ok uh, e o, o que é que define essa cor ultravioleta é o próprio material é cada material é cada metal tem uma, uma vibração natural uma frequência de vibração natural e essa frequência de vibração natural vai definir o comprimento de onda é, da, da luz decorrente da emissão termiônica. Então, não tem como evitar. Só que não é possível mudar esse comprimento de onda aqui. Ó. Ok. Prosseguindo. O elétron emitido é chamado de raio catódico. O nome catódico é, o, é usado porque o átomo... É, onde é que está que perdi aqui? Átomo que emitiu este elétron, ou melhor, que emite, né? Este elétron perde este elétron, tornando-se um cátion. É por isso que as TVs antigas né, diziam que era tubo de raios catódicos. É por esse motivo. Ó, temos um mercúrio. aqui, É o Hg aqui. É, este metal é, é utilizado em forma de vapor nas lâmpadas fluorescentes. É, é aquele gás inerte que fica ali dentro. Ele, vamos ver aqui. É, aqui a função dele, aqui né? Vamos escrever aqui: a função. Função de transformar a corrente elétrica em luz ultravioleta. Ok, e, e ele é tóxico também. Então, tudo é tóxico aqui, né? É, é, o fósforo é tóxico, o mercúrio é tóxico, a, a, o, o preço é tóxico. Tudo aqui é tóxico. A, a masculinidade tóxica, tudo é tóxico. Né? Então, figura 15 aqui. Ó, a bainha e o pó branco queimado. Então, você vê aqui a lâmpada de descarte, você vê a parte queimada aqui. Né? Inclusive, uma curiosidade. É, depois que lançaram os reatores eletrônicos em substituição aos reatores de, transforma de transformador, os reatores é, indutivos, hoje é, a maior causa de defeitos é, nesse, nesse sistema é no reator e não na lâmpada. Aqui, inclusive aqui na escola eu perguntei para os rapazes da manutenção, eles falaram que na maioria das vezes que a lâmpada para de funcionar, o defeito está no reator e não na lâmpada. Mas antigamente, quando se usavam os reatores indutivos, era o contrário. Dificilmente queimava o reator. Era quase sempre a lâmpada que queimava. Então, esse reator moderno, o reator eletrônico, ele é, bem mais frágil, bem mais descartável, né, do que o, o antigo. E por falar no reator, aqui está, estão as fotos. Aqui nós temos aqui as fotos dos antigos, aqui que não fabricam mais no Brasil. O, é, o, o reator no modelo antigo é fácil de ser descoberto pela carcaça metálica. Então ele tem, ele tem aqui uma caixinha metálica. Então ele tem um transformador aqui dentro do tipo yoke usado na, nos antigos televisores CRT. Esse pequenininho aqui é o de 127 volts e esse maior aqui é o de 220 volts rms e também por questão de do comprimento da do feixe de feixe de elétrons a, a tensão de 127 volts rms não não era suficiente para alimentar aquelas lâmpadas compridonas então tinha tem aquelas lâmpadas que tem se não me engano dois metros de comprimento é, ou um metro e meio para acionar aquela lâmpada você obrigatoriamente tem que ter uma tensão de, de fase de 220 volts RMS. Apenas uma curiosidade, ok? Agora, uh, aqui ó, como é que funcionava aqui ó, o reator convencional, o, o modelo antigo, obsoleto? Okay, ó, aqui tem o um botãozinho. Deixa eu pegar aqui o, o raio problematizador aqui. Perdemos aqui ó, o Problematizator Ray, perdemos ele aqui. Então vamos criar um novo aqui. Vamos lá, vamos aqui inserir forma raio, pronto. Aqui está o botãozinho liga desliga. O que acontece aqui ó? Vem aqui ó, o fio aqui ó. Aqui ó, nós temos um coil aqui ó, um, um enrolamento uma bobina, um solenoide aqui, indutivo. Aqui ó, aí o fiozinho vem aqui ó, vem para um, um dos quatro terminais. Aqui ó, tem esse filamento desse lado da lâmpada. Aí eu tenho outro terminal. Aí vem o fiozinho aqui ó, ele vem para essa caixinha aqui ó, que tem, tem esse cilindrinho chamado de starter, o iniciador. A gente vai ver o que, que é esse starter aí. Aí sai o fiozinho, vem aqui para o outro lado da lâmpada, pega aqui ó, esse outro filamento aqui do outro lado. Aí desce aqui, ó, vai para esse outro fiozinho que volta aqui para a chavinha liga-desliga. Então, aqui ó, a mesma figura. Então, é, você tem o filamento de um lado e o filamento do outro lado. Então, aqui entre os dois filamentos nós temos o fiche de elétrons. Aqui nós temos uma foto. É, essa foto aqui é bastante parecida com uma luminária que eu tive na época da faculdade. Não era exatamente esse modelo, mas era bem parecido e, e era bem mais confortável do que aquele, aquela luminária de lâmpada incandescente de 100 watts, né, que eu usava antes, né? Então era, era um conforto visual bem melhor aqui. Mas seja como for, você tinha dois botõezinhos aqui, ó. Então o primeiro botãozinho era o botão era o liga desliga. O segundo botãozinho era o starter. Então você tinha que apertar o starter, aí a lâmpada energizava, mas você soltava o botão do starter e a lâmpada continuava. Era como se fosse um motor de arranque de um automóvel. Ou, por exemplo, em um motor de indução é, monofásico AC, você tem que ter um enrolamento auxiliar de partida ligado em série a um capacitor. Que é o circuito de partida do motor monofásico de indução. Depois que ele partiu, aí você pode desligar o enrolamento de partida. Porque o enrolamento de partida reduz a eficiência do motor. Igualmente aqui também, né? Depois que a lâmpada ligou, aí você tem que desligar o starter. Tanto é que o botão do starter aqui, ó, ele não tem memória, ele não tem trava. Quando você tira o dedo aqui, ele desliga o starter. E o starter aqui era a parte que mais dava defeito, mais dava problema. A lâmpada não queimava... O reator indutivo não queimava, quem queimava era o starter. Tinha que estar sempre trocando, inclusive, nessa época, as repartições públicas, as empresas, eles tinham costumavam ter uma caixinha com um monte de starter, porque era o tempo todo, várias vezes por ano trocando esses negócios aí, o starter. E por falar no starter, aqui está ele Hoje em dia não usa mais, tá? É obsoleto. Então aqui eu tem o um cilindrinho aqui, então dentro aqui ó, tem uma lâmpadazinha aqui, ó. Com esse vidro aqui, ó, os contatos. E olha só como é que é. Tem a lâmpadazinha aqui, ó. Tem essa pecinha aqui, ó. e agora não, não me lembro o que, que é isso daqui. Quando ela queimava, ela ficava assim, ó. Porque ao queimar o filamento dentro da lâmpada, o filamento ele se vaporiza. Você tem um vapor metálico. E esse vapor metálico se deposita. Na superfície interna do vidro. Então o vidro fica tingido com essa cor metalizada. Isso, isso aqui significa que o, o, a, o starter está queimado. Isso, esse cilindrinho do lado aqui me parece que é um capacitorzinho aqui. Me parece. Mas eu não tenho certeza. Mas não importa, isso aqui é obsoleto, então deixa para lá. Agora vamos falar aqui sobre a modernidade. Aqui, ó. Então aqui ó, é o relator eletrônico modelo moderno. -moderno. Você sabe que é o modelo moderno porque a caixinha dele é plástica e também o peso. O, o moderno é bem mais leve do que o, o antigo. O antigo era, era um tijolinho, era Pesado. Ok. Então ele vem aqui, ó, com a, as explicações aqui, ó, de como você deve fazer a ligação aqui. Então é só seguir aqui as informações contidas aqui na carcaça e não tem erro. Aí você é só sair para o abraço. Vejamos aqui. Aqui nós temos o o folder de um fabricante aqui, ó Reator eletrônico 110... 110... 20 watts Na verdade não é, não é 110 volts, né? São 127 volts, né? Porque 127 é 220 dividido por raio de 3, né? Ok, aqui é, Quem fez é um tal de Márcio R aqui. Então, eu já marquei para vocês aqui, ó, em colorido aqui as partes importantes, olha só Aqui vem a tensão da, da fase, 127 volts. Tem um fusível aqui de 2 amperes na fase. Aqui ó, nós temos esses quatro diodos aqui. Ó, que é o diodo retificador de onda completa em ponte de Wheatstone. Então são quatro diodos aqui. Aí ó, tem esse capacitor aqui. Esse capacitorzinho eletrolítico. Aqui ó, é C1 de 10 microfarads, 250 volts. Ele é um filtro do ripple. Então, ele vai reduzir o ripple. Então, ele vai dar uma melhorada na retificação. Depois, aqui, ó, tem esse L1, C2, aqui, esse indutor de 1 um microenris. E esse capacitor de 220 nanosegundos, nan nanofarads. Eles formam um filtro. Um filtro de segunda ordem aqui. Para eliminar os harmônicos aqui. E que harmônicos são esses? São os harmônicos do, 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 do oscilador, né? Que é um circuito chaveado, né? Então quando você faz o chaveamento, você, você cria os harmônicos lá da, da série de Fourier, né? A função degrau, segundo Fourier, é formada por várias senoides. Então esse filtro de segunda ordem, aqui, ó, filtro LC, vai reduzir o efeito dos harmônicos. Agora aqui, pronto, aqui termina a parte de alimentação. Vamos ver aqui agora. Aqui, agora vem a parte de funcionamento. Então aqui ó, em verde está a lâmpada, propriamente dita. E temos dois blocos aqui, ó. É temos esses dois transistores NPN aqui. E é, em topologia é, totem-pollen, é, poste de totem. Seria essa topologia. Então, cada um deles aqui atua é, em um semiciclo. E vamos ver que esses três indutores aqui. Ó, o L2A, L2B e o L2C de 15 micro -henries. Aqui ó, estão eles aqui. Então, esses três indutores aqui... ó forma o meu yoke aqui, ó, o meu é, a minha bobina reator aqui, ó. Então a gente não vai entrar em detalhes tá, porque é, é complicado entender isso aqui, mas o que importa é isso tá? É, o reator propriamente dito estaria aqui ó, nessas três bobinas então você tem essa bolinha aqui. Então qualquer lâmpada econômica, se você desmontar você vai ver que você vai ter uma um pneuzinho aqui né, de ferrite aqui ó, com três enrolamentos. Então isso aqui é o que importa para nós. Não vamos entrar em detalhes porque isso aqui não é um curso de eletrônica. Agora aqui está a foto aqui da, da lâmpada desmontada. Aqui ó nós temos aqui ó, os quatro contatos. Lembre-se né, que a lâmpada sempre tem quatro contatos. só dá para ver aí ó. Sempre quatro contatos. Vamos ver aqui ó. Aqui também dá para ver isso aí. Por que quatro contatos? Porque são dois filamentos, né? Cada filamento tem dois contatos. Uh, então, ó, aqui está. Ó. Então, são três bobininhas aqui, né? Aqui é a, é a branca, a vermelha, acho que é a azul. Isso. Uh, que mais aqui? Vamos olhar aqui, ó. Nós temos aqui ó, esses dois capacitorzinhos aqui, ó, Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó, Tem esse C5 aqui e esse C4 aqui, é de 2,2 microfarads, 50 volts. Que são esses dois aqui, ó, capacitores pretos aqui. Ó. Porque eles são eletrolíticos. Uh, vamos ver aqui. Ó. Nós temos aqui ó, é, esses dois capacitores aqui, é, é, apolares C3C7, de 1 nanofarad e 6 nanofarads, que são esses dois aqui, ó, esse aqui e esse aqui. Aqui ó, os dois transistores aqui, ó, NPN, aqui ó, um tá aqui outro tá aqui, são esses dois aqui, ó, esses NPNs aqui, ó. Tenho esse e tenho esse aqui. Ok. Temos aqui ó, essa outra, esse outro indutor aqui, ó. É, vamos ver aqui. Esse L3 aqui que é diferente. Eu não sei onde é que ele está aqui. Talvez ele seja aqui, ó. Tem uma terceira cor aqui, azul, talvez seja um deles aqui. Pode ser, imagino que seja, né? porque não tem outro indutor aí, né? Imagino que seja. Então aqui ó, tem esses diodos aqui também, ó, esses quatro diodos aqui, que são aqui ó, esses quatro diodos aqui, ó. Um, dois e três, quatro aqui. Ok. Então basicamente esse é o princípio de funcionamento, mas não vamos aqui explicar o como é que ele opera, não, porque não é o nosso foco aqui. Aqui agora que nós temos a, a emissão de elétrons na lâmpada fluorescente. Então, olha só, uma das, uma, um dos filamentos vai emitir os elétrons para o outro lado. E esses elétrons pelo ar aqui, ó, eles vão se chocando com a parede aqui. Ó. Então, eles colidem com o, o mercúrio aqui e é, ativam o mercúrio. O mercúrio começa a emitir luz. Claro que ele emite só por um instantinho, né? mas o, o constante bombardeio mantém o mercúrio sempre aceso. Agora aqui ó, nós temos uma, um spot. Aqui é né? um, um recipiente para lâmpada. Que nós chamamos de luminária. E aqui é o modelo calha. Que é esse modelo comprido aqui. Isso aqui não é indicado para residências. Porque não é um aspecto bonito. Isso aqui então é indicado para oficinas, escritórios, escolas... Mas seja como for, é um modelo um pouco mais elegante. Ele tem aqui ó essas, esses frisos na lateral aqui para reduzir o efeito de ofuscamento. Porém a pessoa que fez essa instalação fez mal feito, né? Ó? Porque, olha só, ficou com esse fio azul aqui ó aparente aqui ó, ficou horrível, né? Sem contar que esse fio azul aqui ele é usado para o neutro, né? Segundo a norma, né? Então usou a cor errada também. Olha quanto, quanto erro aqui ó. Ele deixou aqui ó, as conexões aqui em cima expostas, então foi um serviço bem porco, né? serviço bem mal feito aqui, mas não importa, o que importa é entender o modelo desse tipo de spot, a luminária do tipo Calia. Aqui ó, nós temos a luminária também é Calia, só que esse aqui é o modelo antigo, modelo anos 80, que é um dos mais feios que existe, né? realmente é um monstrinho de feio isso aqui, né? E quem viveu naquela época sabe que naquela época, só dava isso daqui, né? É, qualquer estabelecimento público, qualquer escola, sempre era esse tipo de luminária, né? Horrivelmente feio. Tinha o de duas, tinha o de três, tinha o de quatro lâmpadas. Aí está. Então, a, o reator ficava embutido aqui, ó. Por dentro da cara. Então ninguém via o reator. Olha, tinha vários modelos. Então, esse cumpridão aqui, ó que eu acho que tinha dois metros de comprimento, se não me engano, ou um metro e meio, somente podia ser acionado uma, numa tensão de fase de 220 volts. Porque 127 volts não eram suficientes para gerar aqui a, o feixe de elétrons para energizar a lâmpada. Ela, ela não acendia. Aqui ó, tem uma que é mais bonita, que essa daqui é espelhada por dentro. Né, então, por ser espelhada, ela aumenta a eficiência luminosa. Agora, pessoal, aqui o item 4, que é o quarto tipo de lâmpada seria a lâmpada de indução. Mas consultando aqui o, o Streamlabs, eu estou vendo aqui que deu aqui exatamente uma hora e 50 minutos, que é o tempo da nossa aula. Então, para não sobrecarregar aí a nossa audiência, vamos parando por aqui e prosseguiremos com este assunto na nossa próxima aula extra. Que vai ser exatamente na próxima quinta-feira, nesse mesmo horário. Então, vai ser quinta-feira, dia 27, pela tarde. Aí, então, a gente prossegue com esse assunto. Amanhã, sexta-feira, dia 21, nós temos a nossa aula regular online de ET081. Lá nós vamos de, é, pular esse assunto dos atuadores, que são lâmpadas e motores. E vamos para os sistemas de proteção elétrica. Se não me engano, a gente vai começar com os. Acho que são, acho que são os seccionadores. Isso, são os seccionadores. Então, pessoal, nos encontramos na próxima aula. Até mais. Tchau.